Will Fantástico aqui, trazendo mais um vídeo para vocês. E dessa vez é um vídeo do Garden Warfare 2. Depois de muitas pessoas me pedirem, está aí finalmente um vídeo de Garden Warfare 2. Bom, o vídeo é com zumbi festivo. Eu consegui matar bastante. Infelizmente não consegui fazer 100 kills, né? Porém, você sabe, né? A gente depende de sorte. Porque se fosse pra... Se tivesse bastante tempo, com certeza eu teria feito 100 kills brincando. Porque essa partida realmente eu tava praticamente um hack, né? Não tava errando quase nenhum tiro. Bom, vou deixar vocês com o vídeo. Deixa o seu like aí, isso ajuda bastante. E também, gente, contribui com o like mesmo, porque senão fica difícil trazer vídeo jogado em Warfare 2, sendo que ele não pega nem 50% dos likes que eu recebo nos vídeos de Battle for Neighborville. Então, deixa o seu like aí se vocês quiserem continuar vendo vídeo de Garden Warfare 2. Valeu, falou e é nóis. Agora fiquem com essa obra de arte que é a minha gameplay. Fui!